Caraca, irmão, cheguei agora na Arena Ajax. Uma pena que o tempo tá ruim. Fazer o quê, né? O que tem? Pouco que eu vi do estádio. É incrível, incrível. Bem colado na estação. Passa bem na frente. E vamos lá, vamos dar uma banda lá. Vamos ver se dá pra fazer um tour. Cheguei aqui. O bagulho é realmente uma arena multiuso. Não só a arena em si, tem teatro do lado, tem tudo, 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 tudo do lado. Dá pra ver só uma parte da estrutura. Cara, o bagulho tem estação de trem. Passa do lado, colado no estádio. Praticamente dá pra dizer que é parte do estádio. E eu espero que dê pra fazer o... Quero fazer o tour, visitar as instalações. Vamos ver se eu consigo ver a taça do Mundial, que era pra ser nossa em 95. Lá dá pra ver só... Uma partezinha da marquise do estádio. Tô por trás da arena. E isso é todo o complexo. Tem várias lojas, tem teatro. Aqui tem uns prédios também, ó. Na volta. E o estádio é bem aqui, ainda não consegui ter uma visão legal do estádio. Mas eu tô procurando o lugar certo. Cara, é incrível isso aqui, cara. É uma verdadeira arena multiuso. Muito diferente da arena do Grêmio lá, que dizem que é o multiuso. Que, na realidade, não é bem isso, não. Aqui não, aqui não tem jogo. Tá tudo funcionando, tudo funcionando. É tipo um shopping center, tipo um complexo comercial, assim, gigante. Não só grudado no estádio, mas em torno do estádio também. Cara, é incrível, incrível. Uma pena essa chuva, né, que não me deixa, velho. Sempre que eu tenho uma viagem para fazer, alguma coisa tem que chover, não adianta. A viagem não é viagem se não tiver chuva, pelo menos aqui no meu canal, né? Fizeram até uma camisa em homenagem ao Grêmio, ó. Até camisa em homenagem ao Grêmio. Camisa dos jogadores que jogaram aqui, aí tem a data e o ano. Jogaram aqui não, né? Fizeram uma partida aqui. Então vamos ver aqui o Neymar, aqui, quando que ele fez uma partida aqui, foi Ajax Barcelona em 26 de novembro de 2013. 2-1 pro Ajax, camisa do Neymar. E aqui Cristiano Ronaldo. Ajax Juventus, 10 de abril de 2019. Resultado 1-1. Esse lugar onde a gente estava ali, vestiário de visitantes. Então, vamos pro vestiário do time da casa.
playboy. Agora sou eu que mando aqui. É nóis. Cara, tem um frigobar ali, ó. Será que eles botam uma cerveja depois do da partida pra gelar ali? E aqui, ó, tem, eles têm um esquema com um código, coloca documento aqui, vai jogar uma bola. Aí onde os jogadores caros tomam um banho. Agora chegamos na sala da entrevista coletiva, pô. Vamos entrar em campo agora. Entrar em campo. Caraca, mano. Sistema dos caras pra, pra grama receber a luz. Isso aí que o Grêmio devia de fazer no estádio, pô. Tipo aquela desculpa de que não tem luz suficiente. Eu sou que tem que dar pro gramado. Olha só, coisa linda, cara. Coisa linda. E até um ventilador aqui. Caramba, e não tem proteção quase nenhuma aqui, ó. Eu tô subindo nas tribunas. A gente tava na entrada ali. Por mais que seja um estádio já antigo, né? Tem 30 anos. Mas é moderno, muito moderno ainda. Se liga na visão, cara. Mais um. Uma das minhas reflexões, em 1995, eu trabalhava de empacotador num supermercado que se chamava Bonjour. Enquanto eu trabalhava, a gente assistia o jogo do Grêmio contra o Ajax. E eu fiquei muito triste aquele dia que a gente perdeu nos pênaltis. Se eu pensasse, quase 30 anos depois, eu ia estar aqui visitando o estádio dos caras. Eu vou ver o troféu que a gente perdeu lá. Não tem palavras para descrever o que eu tô sentindo. Cara, é incrível. Agora a gente vai no museu ver os troféus. Thank you. E agora a gente chegou aqui no museu. Vamos dar uma olhada aqui. Essa era pra ser nossa. Perdemos nos pênaltis.
sala de troféu do Ajax não passa disso, cara. É isso aqui, é bem pequenininho. A gente tem muito mais troféu que eles. Muito mais troféu que eles. Olha só, tem time infantil, time de mulher, e aqui as champions, e campeonato europeu, intercontinental. Não tem muita coisa, não. Já fiquei sozinho porque todo mundo já foi embora. E é isso aí. Essa foi a visita na Arena Amsterdã, do Ajax. Mais um sonho realizado. É nóis, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se gostou, não deixa de dar o like, compartilha. Ajuda o Negão aqui. Valeu, até o próximo vídeo.